Com sacanagem. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Salvador. Por medida de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atar cintos seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até a sua chegada ao segundo aeroporto. Observem as regras locais quanto aos do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e a abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para retirada de seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar seu agente de aeroporto para providências de reembarque. Clientes em trânsito do voo 8001 com destino a Recife, permaneçam a bordo atendendo aos avisos de não fumar. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolherem a TAM, uma companhia membro da Star Alliance. Ladies and gentlemen, welcome to Salvador. For safety reasons, we can ask you to remain your seats until the fastest and ground sign is off. In compliance with safety requirements, please refrain from lighting matches or using lighters until getting aboard from cars. Please abide by local regulations regarding use of mobile phones. They must remain off until the full stop and open main door of the aircraft. Take care when opening your overhead compartments to get your hand luggage. It may have moved during the flight. Passengers with connecting flights shall disembark and present themselves to the airport agent for boarding procedures. Passengers in transit to Recife flight 8001 shall remain aboard, providing non-smoking signs. We know that the choice of the airline is a customer decision. Thank you so much for choosing TAM, and a Star Alliance member. Senhoras e senhores, permaneçam sentados até a parada total da aeronave.